O Mangueirão. Bora ver o Mangueirão. Está em obras. É, bora ver como é que ele está. Tinha um monte de gente lá, né? É. Eu acho que tá tendo uma atividade de esporte. Aqui é como se fosse mais ou menos uma estação, né? É, aí é a estação do BRT. O BRT é o ônibus rápido. Aqui é o Mangueirão. Tá finalizando as obras do Mangueirão. Acho que faz uns 2, 3 meses. Eles entregam já pronto. Belém é conhecida como a cidade das mangueiras, porque quando eles começaram a fundar a cidade de Belém, Belém era muito quente e eles tinham que plantar árvores, porque as árvores elas diminuem a temperatura, então eles tinham que colocar uma árvore grande. Aí eles começaram a trazer mangueira lá da Índia. Começaram a plantar, aí viram que a mangueira se adaptou bem, porque é uma árvore grande, de grande porte, e porque também ela alimenta, né, da fruta. Aí a fruta matava a fome da população. Fecharam ali, então vamos
vamos voltar. A professora falou que aqui os portugueses eles chamavam de calor dos infernos, parece. Alguma coisa parecida. Como que era tão quente eles... Apareceu uma vez no jornal que dentro do Mangueirão eles até fizeram uma homenagem pro Pelé. Eles estão treinando também para tirar a carteira. Isso aqui é estacionamento, porque as pessoas vêm assistir o jogo aí no Mangueirão, aí colocam o carro aqui. Quando termina o jogo, eles vão lá e pegam o carro. Essas pontinhas puxadas no Mangueirão aí me fez lembrar da coroa da Estátua da Liberdade, que tinha, parece, 7 negócios pontudos dela. Não dá pra sair aqui, não tem saída. Ixi! Para a moto. Opa! Tá em obra ainda, ainda não acabou. Tem a saída aqui, a saída aqui. Bora sair pra onde a gente começou? Vou procurar uma saída. Bora dar a volta lá do Mangueirão. Aí se a gente tiver a mesma entrada que a gente entrou, a gente saiu talvez. Que já é a saída. Aquele Mangueirão e esse daí da frente é o Mangueirinho. Faz todo sentido. Um é pequeno e outro é grande. Nossa, como o céu tá bonito, cheio de pipas. Tá bem colorido. E aqui vira uma área de lazer, né?